Olá, amigos do meu canal do YouTube! Eu sou o professor Democles Rocha e neste vídeo apresentarei... Uma comparação de frações. Qual fração é a maior? Três quartos ou quatro quintos? Se você apoia esta iniciativa, já deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Professor, como é que a gente compara, assim, duas frações? Olha, é muito fácil. Eu vou começar repetindo aqui a primeira fração. No caso, ela é 3 quartos. E a gente quer comparar com essa outra fração. Ela é 4 quintos. Professor, comparar frações é dizer qual delas é a maior, qual delas é a menor, ou talvez até se elas forem iguais, não é, professor? Exatamente. Essa primeira fração, 3 quartos, significa o seguinte... Você pegou a unidade, dividiu em quatro partes iguais e pegou três dessas partes. Você pegou três quartos da unidade. Essa outra fração, quatro quintos, significa que você pegou a unidade, dividiu em cinco partes iguais e pegou quatro dessas partes. Isto é, você pegou 4 quintos da unidade. Professor, mas eu não sei qual delas representa um valor maior. Olha, é muito fácil descobrir, é muito fácil determinar. Para comparar essas duas frações, a gente pode proceder da seguinte maneira. A gente vai substituir cada uma delas por uma nova fração equivalente, porém essas duas novas frações terão denominadores iguais. Aí vai ficar muito fácil. Professor, e como é que a gente vai fazer isso? Preste atenção que você vai entender, OK? Bom, observe o seguinte, o denominador aqui é 4 e neste caso aqui é 5, né? Então, como aqui é 5, eu vou multiplicar em cima e embaixo aqui por 5. Exatamente. Quanto que é 5 vezes 4? 5 vezes 4 é igual a 20, aqui está. Quanto que é 5 vezes 3? 5 vezes 3 é igual a 15, aqui está. Ao multiplicar o numerador e o denominador ambos por 5 aqui, eu encontro uma fração equivalente a ela. Isto é, 3 quartos representa a mesma quantidade que 15 20 avos. Por exemplo, se você pegar um bolo, dividir em quatro partes iguais e pegar três dessas partes para você, bom, isso é a mesma coisa se você dividir o bolo em 20 partes iguais e pegar 15 dessas partes para você. Você terá pegado a mesma quantidade de bolo nos dois casos. Agora, como é que a gente vai fazer aqui com esta outra fração? Bom, a gente vai observar o seguinte, a gente quer comparar essa fração com 3 quartos. Né? Então, o denominador de 3 quartos é 4. Então, eu vou multiplicar aqui em cima e embaixo por 4. Observe, 4 vezes 5 é igual a 20, aqui está. E 4 vezes 4 é igual a 16, aqui está. Prontinho! A gente pode até dizer que 4 quintos é uma fração equivalente a 16. 20 avos. É aquela mesma história. Se você dividir o bolo em cinco partes iguais e pegar quatro dessas partes para você, é a mesma coisa se você dividir em 20 partes iguais e pegar 16 partes para você. Em ambos os casos, você terá pegado a mesma quantidade de bolo. Professor, mas para que a gente obteve essas duas novas frações equivalentes às frações anteriores, porém com denominadores iguais? Porque compará-las fica muito fácil. Se você divide o bolo em 20 partes iguais, é claro que se você pega 16 partes, você pegou mais do que quem pega apenas 15, não é verdade? Então já dá para dizer que 4 quintos é a maior fração, pois ela é equivalente a 16 vinteavos, que é maior que 15 vinteavos, que é equivalente a 3 quartos. A gente pode até escrever assim, ó. A fração 4 quintos é equivalente a 16 vinteavos, que claramente é maior que 15 vinteavos, que por sua vez é equivalente a 3 quartos. Legal, professor, eu acho que entendi, mas o senhor pode revisar como o senhor fez? Posso sim. A gente quer comparar 3 quartos e 4 quintos. Bom, como esse denominador aqui é 5, eu multipliquei nessa fração aqui em cima e embaixo por 5. Aí eu obtive 15 vinteavos que é uma fração equivalente a ela. Como esse denominador aqui é 4, eu peguei essa outra fração e multipliquei em cima e embaixo por 4. Aí eu obtive 16/20, que é uma fração equivalente a essa daqui. Bom, aí fica muito fácil, porque 16/20 claramente é maior que 15/20. Então, 4 quintos é maior que 3 quartos, e aqui está a sequência que nos permite dizer isso. 4 quintos é igual a 16 e 20 avos, que é uma fração claramente maior que 15 e 20, avos, que é equivalente a 3 quartos. Então, 4 quintos é a maior. Nossa, professor, eu acho que estou aprendendo. Se você está aprendendo mesmo, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, eu vou gostar de ver. Se você entendeu mesmo, então diga aí: qual é a maior? 4 quintos ou 5 sétimos? Se você conseguir comparar e explicar qual delas é a maior, deixe um comentário explicando a sua resposta, eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!